Bom dia. Bom dia. O senhor sabe que isso não é hora do senhor tá fazendo isso não, né? Olha, eu não quero conversa com você não. Certo, olha, eu quero minhas duas telhas postas, que foi quebrado daí quando você fez a parede. Olha, vá procurar Escute, você, quem você escute. quiser. Eu não, Não, eu vou procurar você. Eu quero minhas duas telhas cortadas, minhas duas telhas quebradas ali, viu? Mas agora... Entendeu? Eu quero minhas duas telhas que você quebrou ali, bota a postada lá. Eu quebrei a sua. Tá? Quando você fez essa parede, aí você quebrou a parede lá, você sabe disso, certo? Eu quero as duas telhas lá postas, certo? E eu quero essas mamonas cortadas daí. Vá comer. E eu tô percebendo, certo, vou comer as mamonas, né? Vá. Certo, então eu tô percebendo que você nesse horário você tá fazendo isso porque você já tá querendo perturbar mesmo. Porque isso não é hora de você fazer isso não. Vá fechar a rua. Viu? Quer dizer que você quer que eu feche a rua? Não, eu não fecho a rua, sabe por quê? Porque o dono da rua nem é eu, nem é você. Agora, você tem que respeitar. Certo? Você tem que respeitar. Dono da rua nem é você, mas você tem que respeitar. Porque isso na hora de você estar fazendo isso, eu percebo que você está fazendo isso de propósito. Certo? Tá certo? Quem tem que comer mamona, você vai dizer quem tem que comer mamona, tá certo? Então eu quero elas cortadas e quero minhas duas telhas ali tiradas, tá certo? Quer você não, quem tem que se internar na providência é você. Eu acho que... Olha, escute, quem tem que se internar na providência é você. Certo? Quem tem que se internar na providência é você. Quer dizer que você está me chamando de doida. Quer dizer que você está me chamando de doida, que eu tenho que me internar na providência, é? Você está me chamando de doida. Por que você está me chamando de doida? Oi, você acha que minha... Escuta, você acha que minha atitude é de doida, é? Você é pior que doida. É? Eu queria que passasse uma viatura aí agora. Certo. Pronto, certo. Agora me diga uma coisa. E o que é que eu faço com você? Me diga o que... Certo, diga. Diga. Então vamos nós dois tomar as providências? Vamos nós dois tomar as providências? Vamos nós dois tomar providência? Certo. Seu irmão falou pra gente fazer uma baixa-assinada pra você. Certo. Então, eu não quero me meter com você. Então faça assim. Vamos nós dois fazer a baixa-assinada? O que é que você quer? Vamos nós dois fazer a baixa-assinada? O que é que você quer? Vamos nós dois fazer a baixa-assinada? Olha, nós dois fazemos a baixa-assinada, certo? Porque que eu saiba, eu nunca perturbei você aqui não. Agora você já me perturbou e você já disse nome comigo. Certo? Você já me perturbou e você já disse nome comigo. Quer dizer que eu não sou de nada? Não. Por que eu não sou de nada? Porque você não é autoridade nenhuma. Certo. Você é autoridade da rua? Não, e nem você também é dono da rua. Tá certo? Não, eu vou dizer. Nem você também é dono da rua, pra você estar uma hora dessa fazendo um negócio desse. Você é dono da rua? Eu tô na minha casa. Olha, eu tô na minha casa. Escuta, eu tô na minha casa. Eu vou tirar esse telefone. Olha, eu tô na minha casa. Olha, escuta, eu tô na minha casa. Olha, vá-se embora daqui. Eu vou. Eu vou que eu tô na sua casa. Olha, você não nós vamos resolver. Tá filmando eu aqui não. Nós vamos resolver. Porque se eu quiser resolver, eu resolvo. Nós vamos resolver. Resolver o quê? Certo? Nós vamos resolver. Tá certo? Você é muito desacorado. Escuta, quer dizer que você foi na casa do meu irmão. Ele mandou me chamar. Certo. Pra fazer uma baixa-assinada. Pra fazer uma baixa-assinada que você é entregada a todo mundo. Certo. Mas eu não devo satisfação nem a você, nem a ninguém não. Quem é a pessoa que eu sou entregada aqui? Me diga. Oi. Me diga quais são as pessoas que eu sou entregada aqui. Qual é todo mundo que eu sou entregada aqui? Você vai prestar conta desse telefone aí. Vou prestar. Vou prestar, eu também tenho o que você fez comigo aqui também, né? Eu chegando na minha porta, você me chamou de vagabunda, me esculhambou, partiu para dar em mim. Você se esqueceu disso? Você é atrevida. Escute, eu estava no meu lugar e você partiu de lá, do meio da rua livre, passeio, e partiu para fazer isso comigo. Eu não sou entregada de ninguém, não. Eu era entregada de você, sou entregada de você, porque nem você gosta de mim e eu também não gosto de você, certo? Nem você gosta de mim, nem eu gosto de você, tá certo? Quer dizer que você está me chamando de doida. Você é pior do que doida. Certo. Muito bem. Eu vou filmar porque senão você vai dizer que é mentira minha. Tá certo?